apesar de não ter conseguido o resgate das pessoas que estão no trabalho. Está com mais de 8 dias que eu luto, não consegui, porque é meio difícil para quem não tem nada. Então isso aqui eu vou sair já com destino de ir até o Pindaré, para que lá eu consiga o resgate. Mesmo que não seja o resgate, mas está com a condição de levar todos eles. Só que aqui fui bem tratado, mas infelizmente eles não dão a ordem, recebe ordem. Porque se eles dessem as ordens, tinha sido tudo resolvido. Mas como a ordem vem de Brasília, nunca chegou até aqui, o direito de eu receber o resgate, eu vou saindo. Mas agradeço todo mundo, mas o destino está ali para não ir onde eles estão. Mas não adianta eu ir lá, porque o sofrimento é o mesmo. O que eu vou fazer agora, eu estava comprando ir até lá, mas nem vou até lá. Vou comprar passagem direto, se der, direto a Centenês. Que quando eu chegar no Pindaré tem recurso. De qualquer maneira, eu venho buscar eles aqui. É, porque se eu tivesse partido para Pindaré, com certeza nós não estava mais nesse sofrimento. Mas eu confiei, né? Confiei, né? No centro de defesa. Mas realmente eles fizeram o que puderam, me ajudaram muito, com passagem, com alimento, com dormida. Mas como eles não dão ordem, recebem ordem. Foi o que tornou difícil para mim. Sempre é assim, o Brasil é difícil. Para quem trabalha, para quem é escravizado, porque não tem nada. Então, se, como eu já falei, eu estou com destino ir ao Pindaré, agora, nesse momento. Hoje, quinta-feira. Pindaré é o seguinte, de qualquer maneira, eu vou conseguir o dinheiro para resgatar ele. Com certeza o dinheiro eu consigo lá, para tirar ele de dentro para fora. Que não vão morrer amigo aqui. Nós somos cidadãos. E nós temos o nosso direito, que muitas vezes não é respeitado pela lei, que nós somos cidadãos, somos seres humanos. De uma mulher chamada Lurdinha, que é a mãe do meu filho. É. E de lá que vem o resgate, que vem o dinheiro para resgatar eles daí. É e hoje eu vou, amanhã eu estou voltando. Como é que o senhor sabe que ela vai ter dinheiro? Eu sei porque ela tem uma poupançazinha muito pequena, mas dá de resgatar, porque ela falou pra gente quando saímos. Se tivesse qualquer uma coisa, uma dificuldade por lá, era só ir lá que ela mandava buscar. Mas aí, como eu não tenho o que mandar, eu mesmo vou. Mas certo é eu ir. Porque pra mim, lá onde eles estão, é outro sofrimento, que já estão sofrendo. Vê eu chegar e não leva a condição de tirar eles de lá, eu vou logo direto a Pindaré. Para Centenês, de Centenês eu vou para Pindaré, que é só légua e meia, pertinho, a gente paga R$1 na Lourinha, paga R$1 no Rio para atravessar lá para a trizida dela, e vou conseguir o dinheiro para resgatar ele daí para fora, com certeza. Porque eu confio em Deus, eu confio nela. E depois, que e depois é o seguinte, depois de tirar eles, eu não vou voltar mais, e com certeza eles não vão mais, porque eles acreditaram nas promessas do Chico Banana. Quando foi buscar, contou muita vantagem. Quando deu na hora, não deu nada. E assim que eles fazem para conseguir os trabalhadores. Chega contando vantagem, que tudo é bom. Quando dá na hora, a pessoa vai escravizada. Começa da água, que bebe ruim, maltratada e contaminada. Que a pessoa doente. Depois que está doente, acabou-se. Fica abandonado. Não tiver dinheiro para voltar, fica na condição que nós estamos lá agora. E assim, eu vou sair agora, nesse momento, para pegar o ônibus no terminal rodoviário aqui de Sailândia.